Oi, gente, estou aqui para falar do meu novo CD, que já está finalizando, já, os retoques finais, músicas maravilhosas. O CD está uma bênção, tenho certeza que vai abençoar muito a sua vida. Produção de Kleber Lucas, Tuca Nascimento, Rogerinho Vieira, e está assim, tremendo, você não pode perder. Assim que o CD sair, corra para a loja e garante o seu, tá certo? Um grande abraço no coração, que Deus te abençoe.